Es Tyrannosaurus. Metrodon wins. Então foi esse o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like, se inscreva no canal, compartilhe. Deixem nos comentários quem vocês querem que ganhe a próxima batalha. Como vocês viram aí no final da luta, quem ganhou foi o Dimetrodon e ele vai enfrentar o Brachiosauro, né? Veremos quem será o grande campeão na segunda temporada que vai estrear no próximo ano, galera. No caso, como o Dimetrodon ganhou, o Estiracossauro foi... O bicho voou aqui. O Estiracossauro foi eliminado e o próximo combate, galera, que eu quero que vocês comentem quem vocês querem que ganhe, é um combate entre... Caramba, olha só. Entre Quetzalcoatlus e... Qual o nome do bicho? E Paquirinossauro, né? Que é o Triceratops sem chifre. Então deixem nos comentários quem vocês querem que ganhe a próxima luta. Paquirinossauro ou Quetzalcoatlus. Valeu e fui!